Olá, eu sou a Matilde. Que aventura ser Matilde? Escrito por Rui Zinc, ilustrado por Paula Delecave. Hoje foi um dia bom. Ou eu não me chamo Matilde, mas chamo Matilde. É o meu nome. Podes dizer o meu nome? Claro que podes. Eu não posso dizer, mas gosto de o ouvir. Tenho 8 anos. Tenho uma mãe que gosta muito de mim. Tenho um pai que gosta muito de mim. Tenho uma bola e um quarto. E um baloiço no quarto. Não sei se a bola e o quarto e o baloiço no quarto gostam muito de mim. Sei isso sim, que eu gosto muito deles. Mas o baloiço é o meu favorito. Quando estou no baloiço, o mundo todo é leve. Eu fico feliz. Matilde é um nome bonito, não achas? O teu também é. Eu é que, desculpa, não o posso dizer. Mas tu podes. Diz-me o teu nome. Prometo que vou gostar de o ouvir. E os amigos são assim, não é? Cada um faz o que pode. Cada um tem todos os dias todas as aventuras que pode. Há coisas que tu fazes que eu não sei fazer. Dizer o nome é apenas uma delas. Eu tenho uma doença rara e talvez sem cura, a síndrome de Pete Hopkins. Essa doença torna difíceis para mim coisas que para ti são fáceis. Correr, saltar, brincar no pátio, até aprender e falar. Dizer o meu nome ou o teu. Mas isto pode também ser visto de outra maneira. Tanta coisa no mundo que pode ser vista de outra maneira. Então aqui vai a outra maneira de dizer isto. Para mim, tudo é uma enorme aventura. A aventura de andar, a aventura de comer, a aventura de brincar, até lavar os dentes é uma aventura. Abrir-me ao mundo é uma aventura. E se tantas coisas são uma aventura, é normal eu cansar-me. As crianças como eu precisam muito da sua rotina, de fazer todos os dias algumas coisas, ou muitas, da mesma maneira. Preciso de saber onde estão as coisas para depois ir à aventura. A aventura de ir no carro da mãe, à escola e aos médicos que cuidam de mim. A aventura de fazer snowsland. Sabes o que é? Eu também não sabia. Agora sei. É um quarto onde, com música calma, eu descanso e toco em coisas. A aventura de andar a cavalo. Tocar no pelo do cavalo. Os animais têm um pelo bom, macio e respondem felizes quando lhes fazemos festas. A aventura de ver os desenhos animados. Quando dão os meus favoritos. Eu ponho-me em bicos de pés, colada à cómoda, feliz. A aventura da janela da casa, ver os vizinhos na rua. É uma dança, a dança do mundo. Ou pelo menos, a dança dos vizinhos. É quase tão giro como ver desenhos animados. Sabes, eu não sei lá muito bem falar com o mundo. Por isso, tem de ser o mundo a falar comigo. A minha doença fecha-me cá dentro. Eu vejo as coisas, eu ouço as pessoas, eu toco em tudo, mas não consigo responder. Era muito bom que um dia eu pudesse falar, responder, correr e brincar no pátio como tu. E um dia ter uma profissão. Mas talvez isso não aconteça. Tem de ser os outros a cuidar de mim e a gostar de mim. Andar no baloiço do meu quarto é então um momento muito saboroso. Estou livre e giro, giro, giro. É talvez o momento em que sou mais feliz. Baloiço para a frente e estou numa festa popular. Baloiço de lado e estou a fazer um desporto radical. Hoje foi um dia bom. Fiz uma nova amizade. Tu. Eu sou Matilde. E tu? Quem és? A Matilde tem síndrome de Pete Hopkins. A síndrome de Pete Hopkins é uma das doenças designadas de raríssimas. Chama-se assim porque tem o nome dos dois médicos que a descobriram. Consiste numa mutação no gene TCF4 que prejudica a capacidade da proteína de monitorizar os genes implicados no desenvolvimento do sistema nervoso. Calcula-se que sofram de Pete Hopkins 500 pessoas em todo o mundo. A Matilde é uma delas.
As crianças com esta doença têm dificuldade em aprender, mas podem ser felizes e sorrir muito. Também podem, no entanto, ter surtos de angústia e outras perturbações de comportamento. É uma vida difícil, mas que nem por isso deixa de poder ser feliz. Podemos pelo menos tentar, não é? E é isso que a vida é, tentar crescer, brincar, aprender, tentar ser feliz.